Esse cara tá fazendo algo muito, muito engraçado. Esse colecionador de skins aqui do CSGO, ele teve uma ideia de estragar a vida de algumas pessoas com algumas skins que ele tem aqui no inventário dele. Tem pessoas que desejam criar skins únicas, né? As pessoas vão lá e colocam vários adesivos e pimba, né? A skin fica pronta. E depois elas desejam que ninguém tenha uma skin igual a elas. Existem essas pessoas, esses colecionadores que vão atrás de skins nunca criadas antes? Pois é, e aí vem esse cara aqui pra acabar com a felicidade dessas pessoas. E eu vou mostrar por quê, mano. Olhando aqui nas skins dele, olha o tanto de adesivo que esse cara coleciona. E nós temos o vencedor! O nosso vencedor recebe uma caixa com skins incríveis da Keydrop. Temos também algo especial para todos os espectadores. Com um código promocional acima, recebe 50 centavos para começar e 5% de bônus do depósito. Ei, você! Você quer ganhar 5 dólares de graça na sua primeira trade de skins? Então use o skinsmonkey.com. Use o link da descrição para ganhar o bônus dessa promoção especial e também 35% de bônus na hora de comprar skins. E galera, tudo começou com essa skin aqui. O modus operandi dele nunca mudou desde esse craft que ele fez pra estragar com a felicidade de uma outra pessoa. Porque se liga só na database. Olha só, mano. Existia uma Desert Eagle Emerald Jormungandr 0.02 com 4 desse adesivo aqui. Tá no inventário desse cara desde 551 dias atrás. E aí chegou, mano. 180 dias atrás, o cara fez o mesmo craft na mesma arma com um float menor. Mas são os meus adesivos. Portanto, deixou de ser única no mundo, mano. A skin daquele cara lá. Essa daqui tudo bem, é um adesivo barato, mas ele fez com adesivos mais caros. Se liga na segunda invenção dele, mano. O segundo crime aí, virtual desse cara. Essa MP9, ela tá com 4 adesivos, que cada um desses adesivos custa R$300, mano. É sério, não tô de brincadeira não. O pessoal paga R$375 nesse adesivo. É um adesivo antigo, né? De Katowice 2015, então entendo por que ele já tá valendo mais de R$300. Mas olha só o que ele fez, mano. Que cara, mano. Existia a mais de 100 dias, essa MP9 Wild Lily desse jeito aqui, que era um craft único no mundo. Aí ele foi lá 100 dias atrás e craftou igual, velho. Foda-se. E ele fez a mesma coisa com essa Scout Fever Dream, adesivo antigo, mano, de 2014. R$440. Ele estragou a felicidade desse cara aqui, mano. O cara até botou a skin à venda aqui, ó. $420. Bizarro, mano. Tipo, pensa, esse cara aqui, ele tinha craftado essa skin, gastado aí, nos meus cálculos, $300 mais o preço dessa skin, pra ela ser única no mundo, ver um cara e faz uma igual. Essa daqui eu tenho certeza que foi mais uma das safadezas dele, porque Flipside não é um adesivo barato, mano. Mais um craft que era único no mundo que ele destruiu. E esse aqui foi tão bizarro, mano, porque ele destruiu esse craft 2 dias depois do cara pegar a skin, tá ligado? Ele tem um kit aqui, 2 skins da mesma coleção, com os mesmos adesivos. Uma na AWP, né, outra a M4. E é claro que ele só criou essa AWP e essa M4A4 pra destruir um outro craft que era único no mundo. Esse é, então, oficialmente o destruidor de skins únicas no mundo, mano. Que doideira, velho. O cara fez isso várias vezes e acho que ele vai continuar fazendo, porque essa é a diversão dele. E aí, o que você achou? Deixa um comentário pra mim. A gente se vê na próxima. Um abraço. Falou.